já foi escritor e também diretor. Ganhou projeção com a interpretação. No Canadá que nasceu e no teatro começou. Nos filmes apareceu o talento que o destacou. Para os Estados Unidos se transferiu e em muitos filmes atuou. Em The Intruder surgiu, de obras de Hitchcock participou. Foi com Nimoy contracenando que ganhou notoriedade. Seu personagem acabou se tornando uma grande celebridade. Numa grande aventura, pessoas valentes comandou. Sua equipe estava à altura e ao desconhecido rumou. De quem eu falo?